Un feliz día, Natura Televidente, Natura Radioyente, AUE. Día 30 de diciembre, nos de Comisión Promover Cultura, TEI, para lo que está es premiación de lo que está Festival Dande Infantil Juvenil para su 20 edición. Nos de aquí nana, Sei Tercero Blanco, también de que nos sponsor principal de lo que está el festival aquí. Y me te quiere, no te queda a mí nada más y nada menos para pasar palabra para lo que está director de Sei Tercero para donar un mensaje a AUE. Buen día. Participante ng ganador ng fans ng of ng familia Wabing Tambi e komisyong organizador kolega ng di CETAR radio yente ng i televidente ng bombini na i aktividad aki ng anos como CETAR nos bisi kompanya nasyonal de rua telekomunikasyon nos ta hopi orgulloso di un bes mas kontribui ku e kultura di Aruba. Cultura para nós está um parte mais essencial de lo que está Aruba. Nessa aí, aceitar como parte de nossa estratégia e como negócio de começamento, nos dedicar roupa e atenção nessa aí. Então, dando como uma parte primordial de base de cultura de Aruba, nós está roupa e roupa orgulhoso de poder contribuir um dia mais para a atividade que nós. Muito cultura é uma que está bem de aí aqui, então o que está interessante também é uma forma totalmente outra. Me pôr a na televisão e me visto que está full virtual, mas ela é um trabalho mais bonito mesmo que a comissão assim. E nos espera mais agilidade se o vírus não passa, com isso queda promovendo a cultura de outra forma aí. Me não quero estar muito largo, aceitar a contribuir e Pueblo de Aruba por estar seguro que nós vamos seguir contribuindo em futuro para o festival de Dande, para o festival e atividade que está importante para Aruba, sua base e sua cultura. Muito obrigado. Eu quero estar no seu lugar para agradecer também a companhia de telecomunicação CETAR para apoio na cultura de nosso festival. Eu quero sim o festival de Dande virtual infantil e juvenil. Não é tanto possível, seguro também natura outro companhia não está fazendo isso aqui possível. De viagem, nós não estamos aqui mais tempo, nós também passamos para a categoria de 7 para 9 anos. Nós chamamos para adelante Akira Margarita, John Maynard Waver e Lisiane Webb. Na categoria 7 para 9 anos, nós recebemos 3 participantes que a AUE está recebendo uma medalha, um certificado, a medalha que está ser patrocinador de Western Union Aruba. Então, agradeci cada pessoa, cada maior, cada líder de banda que a encorajar cada de nós muito não para formar parte de nossa cultura que está nos dando. De viagem, nós estamos anunciando bom vindo na ministra de Cultura, senhora Xiomara Maduro, danke pela presença. E nós passamos para o que está a entrega de troféu na categoria 7 para 9, a queda na de 3 lugar. Akira Margarita. Então, queremos passar adiante, Akira, para receber o troféu cerca nos ministros de Cultura. Para bem, Akira, danke um viagem mais para estar parte de lo que está festival dando. Smile pa e camera nang. Ami Akira, nabo porta un viaje más. Bendición mi dusha ruba. Na segundo lugar, den categoría 7 pa 9 da den nombre de John Maynard Waver. Já vou passar para adelante. Danke Aruba. Segura é hora. Nós está passando em é hora é reina de Dande em categoria 7. Para 9 anos, a queda tem o nome de Lisiane Webb. Lisiane, que quer por passar para adelante, ser ministra de Cultura e assim receber o que está a corona e o troféu. Tem
bo reina di dan de categoria 7 pa 9 anya. Va bien, Lisian, mi te quiere. Lisian a retener su corona de la categoría aquí. Es super leuk de ver Lisian back de la categoría aquí. Un aplauso. Y así nos podrá mirar de la categoría 7 para 9, Akira Margarita na de 3 lugar, John Maynard Weaver na de 2 lugar y Reina de Dan de categoría 7 para 9, aquella de nombre de Lisian Webb. Me te quiere un feliz día para lo que está los ministros de cultura. Me te paso la palabra para el ministro. Buen día. Buen día. Nos seguro con alegría nos está aquí nan camina nos joven nan a participar de local tabira y parte virtual del festival de danza infantil y juvenil. Está agradecido comisión pro cultura promover cultura con a hacer esto aquí posible para nos y awe. In persona non te passi na corrisipi un premio sicuro e ta bonita va wa con a pesar di turcos di tur pandemia toch nos sigi viva nos cultura e festival di dandi abai di otra maniera des maniera virtual però e ta otra te des nos ta otra pura viva cultura di maniera che na sicuro così e nanta me parlo che ta palabra virtual ta onda con nos por mira e corona e stilo di corona nuovo e ton corona cu para celebrar nos 20 anos de aniversário de Comissão Promover Cultura e com muita espera que aqui 20 anos de povo que corona é back. Nos de viaja nós te queremos nos te passa para lo que está tour emocionante de categoria 10 para 12 anos. Nos é hora na lo para me aqui não junto com nós me te chama tour emocionante Nayela Tyson, Stephanie Quant, Ashwin Maduro, Jaylon Machado e Jorven Angela e Kaylee Peters. Assim aqui, me te quere, tá, nós temos 6 participantes da categoria 10 para 12 anos, que é a hora que tu pode receber na medalha e na certificado. Te quere seguro um pa bem na turma, nós emocionamos a participar do festival de dança virtual aqui e anha aqui. Pa bem na turma, emocionamos que tá recebendo na medalha de parte de Western Union Aruba. Na categoria aqui, nós temos 3 finalistas de 3 lugar, de 2 lugar e Rei of Reina, de Rei de Dande, a ser conhecido de Luna. Nos primeiro finalista para Awe, está queda de nome de Jaylon Machado. Se Jaylon por passa cerca Ryan, toma o troféu. Para bem, Jaylon. No seguinte finalista queda de nome de Kaylee Peters, de si Kaylee por hala adelante e diretor ahorita entrega su trofeo. Saca un portrait. Pa bien Kaylee. No seguinte finalista, a queda de nome de Ashwin Maduro, do passa para adelante junto com o ministro e recebi o troféu. Para bem, Ashwin. Ok, agora nós passa para o terceiro lugar da categoria 10 para 12 anos, com a queda de nome de Nayela Tyson. Nayela, para bem, passa cerca de diretor, para assim na turma, o troféu. Para bem, Nayela. Saúde e bendição! Danke!
Na de dois lugar, a queda de nome de Stephanie Quant. Pa bien Stephanie, passa junto, pa delante, cerca menester e a toma o trofeo e certificado. Yes. Pa bien. O Dante, viva, viva, ai a novo! Viva! Benichão pa entera Aruba e a Dante aqui tá dedicado especialmente pa Miromba. E em categoria 10 para os 2 anos, e anos aqui nós temos um rei de Dande que retene seu título. Em caso aqui de nome de Jorven Angela. Jorven, para bem, que passa e recebe. Agora que nós seguimos com a categoria 4 para 6 anos, nós temos rei e reina de categoria aqui. Pero de nós, Jamerson Kelly, não pode estar presente ao tarde. Nós estamos passando de viagem para Lichelle. Lichelle pode passar para adelante junto conosco. Oh, beleza. Lichelle está sua primeira viagem do festival de Dande. Me quer. Tá de aplaudir com nós tavanos chiquitinas de nosso festival de Dande. Nós tá dando a sua medalha. A la vez, Lichelle tá reina de Dande de categoria 4 para 6 anos. Primeira viagem participando do festival de Dande. Pa bien, Lichelle. Oh, Dande, viva, viva, ano novo! Masha danki, Shelly da culpa, o hope amor, patu mucha nav. O dande, viva, viva, aya nobo, viva aya nobo, viva, masha danki, vos rubiano chiquito. Yes, me da quere. Hove leuk di mira turnos mucha na recibiendo na corona, na trofeo, na medalha, na certificado pa lo que ta e festival di Dande di 20 anos di Comisión Promover Cultura. Di biaja nos sigi ku categoria di 3 pa 17 anos, ku de categoria aki nos tin 3 participante, ku ta Zenon Dal, Noslen Trump e Jorien Angela. Oso pa pasa pa dilanti. Na categoria de 3 para 17 anos, de terceiro lugar, a queda de nome de Noslen Trump. Teoria. Ari, Tatuma, Su. Em segundo lugar, na categoria de 3 para 17, a queda de nome de Zenon Dal. Zenon não é um cara desconhecido em festival de Dande. Zenon conquista 5 coronas no passado. É seguro uma pessoa que usa roupa e está bem no festival. Feliz ai, meu povo! Hope e bendição! Guarde meu coração! Zenon! Thank you. Va bien, Zenon. E por último, nos queda con nos. Nos tiene un reina de Dande de categoria de 3 para 17 años. Seguro que también te retene su corona y saquita de nombre de Jorien Angela. Jorien, va bien. Me te quer seguro que se um
nos por mira na tremendo festival de dande infantil e juvenil 20 anos de aniversário e aqui nande biar vos por mira em categoria 4 para 6 anos reina de dande Lichelle Franling em categoria 7 para 9 anos Lisian Web em rei de dande em categoria 10 para 12 anos tá Jorven Angela e reina de dande em categoria 13 para 17 anos Jorian Angela, um forte aplauso na nos monarca nan de dande pa aya 2020. E assim aqui nós chegamos na parte final de lo que tá a premiação de festival de dande infantil e juvenil. Me te agradeci comunidade Aruba, me te agradeci tur nos sponsors na, me te agradeci tur persona ku alogra pa e festival aqui por Abaidor, de uma maneira virtual, pero seguro dande ta nos tradição, dande ta nos cultura. E nós não podemos estar aqui. E seguro que se danque também ao ministro Xiomara Maduro de Cultura para assinar também nós juntos por ter um festival de dande e aia aqui. Um feliz dia na tour televidente, tour persona que te mira ou escuta e premiação aqui. Feliz dia e um bom câmbio de aia.